Vamos retomar a nossa sessão. Tem a palavra o deputado Irceu Gaia. Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Secretário, seus colaboradores, caros colegas, muito boa noite a todos. Na área do Sr. Secretário, eu sei que o Sr. Secretário tem de assumir muitas tarefas e missões. Vamos continuar com as construções definidas de acordo com os respectivos planos. E o governo também tem de revitalizar a economia e muitos trabalhos caem no âmbito do seu secretário. Naturalmente, o seu secretário referiu que está confiante de que consegue e que já atingiu 60, 50, 60% da taxa em termos de taxa de execução. Não sei, este ditado em chinês como é que deve ser traduzido? Para que haja fogo, há que ter lamas. Ou seja, a união faz a força. Por isso, perante a pandemia, creio que a solidariedade é muito importante. Por isso, queria partilhar com o seu secretário, nomeadamente no seguinte, quanto ao planeamento urbanístico, as obras que foram já iniciadas, o seu secretário já fez uma apresentação, mas na ilha de Taipa, o plano urbano sofreu várias alterações, desde 95 até 93, já várias alterações foram introduzidas. Então, não sei se o seu secretário pode adiantar com algo para que os investidores saibam como é que é a situação. Será que possa ser feito um melhor planeamento em relação aos solos? Eu acho que uma boa solução vai contribuir para promover a nossa economia. E também aquela travessia pedonal da Avenida de Guimarães, se conseguir até também estender até aquele lado, vai ser ótimo. Por último, creio que essas obras também podem impulsionar as atividades, as outras atividades, que quer um terreno, um lote de terreno ou dois lotes de terrenos, porque isto, seja como for, vai contribuir para a revitalização da nossa economia. Espero que o seu secretário possa dar mais atenção à concretização do plano urbano da zona norte da Taipa. Quanto ao Centro de Turismo de Lazer, Mundial de Macau, eu creio que alguns projetos podem ser desenvolvidos por terceiros, porque há muitas pessoas, especialistas, investidores, estão interessados. Porque o governo, naturalmente, pode então desenvolver vários trabalhos, mas também não cabe ao governo fazer tudo. Pode o governo equacionar a hipótese de ser outras pessoas a desenvolver determinados trabalhos, pode entregar esses trabalhos para o mercado e isto também vai ajudar a revitalização do nosso mercado. E há algumas políticas que já foram lançadas, mas que não estão ainda totalmente concretizadas, tal como o gás natural. E cito outro exemplo, o turismo individual em embarcações de recreio. Muitas pessoas estão interessadas em explorar esta atividade, mas se isto for concretizado, naturalmente, hoje ainda não temos o projeto concretizado nem implementado, mas se isto for levado a cabo, vai ser uma outra saída.
porque há coisas que neste momento estamos a ver que estão então estagnadas, entre aspas, e tá, como o gás natural, porque naturalmente o governo deve desempenhar um papel de liderança, mas entretanto tem que também contar com a respectiva legislação e também dar oportunidade à sociedade, ao nosso mercado, para desenvolver os restos dos trabalhos. Tendo uma política definida, eu creio que é possível ou não dar uma oportunidade ao mercado. Na área do seu secretário, tal como foi referido, que nesta situação epidémica, as obras de Pacman, outra questão que tem a ver com os autossilos. Sei que o governo já desenvolveu alguns trabalhos, como, por exemplo, o autossilo do Porto Exterior. Se continuar a explorar esta atividade, é bom. Mas, então, será que é possível o governo em criar um certo efeito de alavanca por forma a garantir o emprego dos trabalhadores? Um que tem a ver com o terminal de Pangon e também o autossilo do Porto Exterior, porque não tendo embarcações, a utilidade do tal silo, a taxa de utilização é bastante baixa. E não sei se o governo pode ou não adotar medidas mais flexíveis, ajudando então a respectiva companhia que explora o tal autossilo para ultrapassar este período difícil. Quanto à proteção civil, eu sei que há um critério verde muito importante que foi definido quanto a várias construções ecológicas de Macau. Isto está também relacionado com o mercado financeiro, também ecológico. E sim, chegamos a fazer algo nesta matéria, mas também não conseguimos aprofundar os respectivos trabalhos. É lamentável que a política está definida, mas deve também deixar ao mercado. Mas só que nesta matéria, só se depender meramente do mercado é um pouco difícil. Também tem de contar com as estratégias e a política do governo. Espero que o governo possamos então ter em conta o tal ditado, é a união faz a força. Creio que o seu secretário consegue perceber. Espero que também o seu secretário reconheça este princípio. Ok. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Secretário, muitas questões já foram colocadas pelos meus colegas. No entanto, também tenho que perguntar num outro prisma. Primeira questão é sobre os espaços de lazer. Macau é um local pequeno, com alta densidade populacional e, por isso, temos poucos espaços de lazer. E isso afeta a nossa população, em especial nos bairros antigos. E, tendo em conta a SLAC, refere que vai reutilizar os terrenos recuperados. O governo recuperou muitos terrenos, cerca de 300 mil metros quadrados. E então, quantos terrenos é que vão ser criados espaços recreativos para a população? No plano, o diretor referiu-se que vai ter em conta a previsão da densidade da população e da política de habitação e disponibilizar mais instalações à população, com vista a resolver a falta de espaço e alta densidade populacional de certas zonas. O senhor secretário ponderou, de facto, o equilíbrio entre a densidade populacional e os espaços públicos de recreativos, melhorando assim os bairros antigos. Também gostaria de falar sobre os resíduos alimentares. O governo vai ponderar então a recolha de resíduos alimentares e já existem cerca de 90 e tal estabelecimentos que então participaram.
será que em 2021 vai aumentar este número? E a DSPA referiu que na sociedade vai primeiro então ter em conta se a sociedade aceita ou não. E então será que o governo fez algum estudo sobre a aceitabilidade da população? E de acordo com a DSPA, em 2019, a DSPA adquiriu equipamentos para recolha de resíduos alimentares para depois transformá-los em adubos. Depois transformando em pacotes e depois distribuir aos residentes. E se quando atingir os resultados, então o volume de resíduos vai aumentar. Será que também podemos desenvolver esta indústria? Por exemplo, nos hotéis também recolhem também sabão e utilizado dos hotéis, entre outras coisas. Tendo em conta também o desenvolvimento da Grande Bahia, vamos ter que desenvolver grandes aeroportos na Grande Bahia. E depois, então, os aeroportos dessa zona há que complementar-se. Disse que há que melhorar os equipamentos do aeroporto de Macau com vista também a estar a par do desenvolvimento da Grande Bahia. Então, tendo em conta tudo isso, como será a posição do desenvolvimento do aeroporto de Macau? O que é que vai ser aditado em termos de funções como, e também como cooperar com os outros aeroportos da região? Será que Macau, o aeroporto de Macau consegue ser também um centro modal ou um hub para o desenvolvimento do transporte aéreo? Macau tem muitos voos para o interior da China. Então, no futuro, como vai então promover as companhias aéreas também para criar mais ligações aéreas e tendo em conta que estamos a ampliar o aeroporto, como é que podemos ainda melhorar ainda mais a qualidade do aeroporto, do nosso aeroporto? E também para a redução de resíduos, após a implementação da taxa dos sacos de plástico, creio que já temos alguns resultados, os residentes já estão preparados com o seu saco para ir fazer compras e a partir de 1 de janeiro nós não vamos então importar então caixas de alimentos feitos de esferovite. No entanto, ainda temos outros produtos de plásticos que devemos também regular. E no ano passado, Macau, de facto, aumentou cerca de 23,5% em termos de resíduos de plástico, muito superior do que as nossas regiões vizinhas. Então, gostaria de perguntar sobre esta situação da proibição de importação de alguns resíduos, alguns materiais de plásticos, há alguma calendarização? Nasla também refere que Macau vai fazer um estudo e fazer umas estatísticas, nomeadamente sobre os microplásticos, diminuir então produtos de plásticos ou utilizar produtos biodegradáveis. Será que o governo tem políticas de médio e longo prazo? Sobre a gestão dos edifícios, no próximo ano, antes do dia 22 de agosto, os edifícios há que ter uma reunião de condónimos, mas de acordo com o Instituto de Habitação, ainda existem 200 edifícios que ainda não convocaram uma reunião da Assembleia de Condónimos. Então, como é que vamos promover a respectiva lei com vista a que os proprietários
deem início a esta reunião da Assembleia Geral de Condôminos. Nas lá refere que vai então promover também a reparação dos respectivos edifícios. Então, como é que vamos promover isso junto dos proprietários? Atualmente, muitos edifícios de baixa estatura não têm associação de condôminos. Então, quais serão as políticas do governo para que os proprietários desses edifícios possam também associar, fazer uma associação de condôminos para efetuar conservação e reparação dos edifícios? Não tenho muito mais tempo. Daqui a pouco vou perguntar sobre as questões do tsunami e entre outras. Muito obrigado. Deputado Wong Hinfei. Obrigado, Sr. Presidente, membros de governo, colegas. Sobre a área de transportes e obras públicas, tal como os colegas referiram, no último ano, o governo tem feito um bom trabalho em várias áreas, por exemplo, a lei de restrição do uso de sacos de plástico entrou em vigor há um ano e, assim, conseguimos reduzir o uso de sacos de plástico. Isto é muito bom para a proteção ambiental. Além disso, sobre carros de passageiro de aluguer, o diploma entrou em vigor em junho de 2019, na segunda metade do último ano. Devido à entrada em vigor desta lei, a lei produziu efeitos dissuasores, estas irregularidades nesta área diminuíram. Isto é um facto que merece nosso reconhecimento. Mais sobre a questão da administração predial, segundo as linhas de ação governativa da área do Sr. Secretário, no próximo ano o governo vai estudar os destinatários do Fundo de Reparação Predial e o âmbito. Isto também merece o nosso esforço, mais as lagas, como a deputada Leão referiu, o governo vai exortar as empresas de administração predial a convocar o primeiro congresso da Assembleia Geral dos Condôminos. Sem esta reunião, não se pode eleger os membros do órgão de administração dos edifícios. Quanto à questão, até a julho, ainda há 200 edifícios com administração e ainda não convocaram a primeira Assembleia Geral. Isto quer dizer que só estes edifícios só têm uma empresa de administração, mas não têm membros de órgão de administração para gerir os condomínios. A lei foi, duas leis foram aprovadas pela Assembleia Legislativa em 2017, 12/2017, é a Lei da Atividade Comercial da Administração Predial e a Lei 14/2017, as áreas comuns dos condomínios. E as leis entraram em vigor no dia 22 de agosto de 2018, segundo a segunda lei, que disse: se esta Assembleia Legislativa, Assembleia Geral não foi convocada e metade das frações foi vendida pelo promotor, e mais de 30% das frações já se encontra ocupada ou já foi emitida a licença de utilização há 18 meses, então
as pessoas singulares ou coletiva têm de convocar a Assembleia Geral para eleger os membros do órgão de administração. E a Lei 12/2017, estas atividade, a licença, titular da licença, ou seja, a empresa de administração, os edifícios sob a sua gestão ainda não convocaram, tiveram a primeira assembleia. Então, no prazo de 3 anos após a entrada em vigor da lei, isto quer dizer no dia 21 de agosto de 2021, é obrigatória a convocação, a realização da Assembleia, senão a multa será de 15 mil até 150 mil patacas. Então, estas duas leis, como esta obrigação de convocação da primeira Assembleia Geral, implica questões jurídicas muito complicadas. Parece que o governo tem que urgentemente fazer a sensibilização junto da sociedade para estes dois diplomas, nomeadamente aqueles artigos que citei, para fazer bom uso destas duas leis aprovadas pela Assembleia Legislativa, exortando as empresas de gestão, administração, a convocarem, nomeadamente, estes 200 edifícios ainda sem o órgão da administração. Então, queria ouvir a opinião do secretário sobre o plano nesta área. Além disso, o deputado Chan Wakyong referiu a lei de agências de mediadores imobiliários. Esta lei tem a ver com a idoneidade das empresas, das agências imobiliárias. O deputado Chan Wakyong referiu que, de acordo com a linha 3 do artigo 6º, do número 1 do artigo 6º, os titulares, se cometeram infração 3 vezes e foram multadas, a consequência é muito grave. Não é renovada a licença e durante 5 anos não pode voltar a exercer a atividade. Sobre esta questão, acho que este artigo desta lei, com o artigo 34, entra em conflito com o artigo 34, portanto, a sua revisão é premente, porque esta lei 34, sobre sanções acessórias, prevê este artigo, pode encerrar o estabelecimento durante um mês até um ano, mas aquele número 1 do artigo 6º que referi prevê 5 anos. Portanto, há uma incoerência na própria lei. E esta lei, em 2012, foi definida? Há pouco, o deputado Chan Chamou também escreveu-se, então vou incluí-lo neste grupo, deputado Chan Chamou. Obrigado, senhor presidente. Boa noite. Tenho uma pequena pergunta sobre a área da aviação e o desenvolvimento do aeroporto. Como sabemos que este setor debate-se bastantes dificuldades, houve também despedimentos, por isso não sei como se isso vai afetar as obras de expansão do aeroporto e também com a realização dos aterros para
a construção do segundo terminal do aeroporto. Não sei se vai afetar o plano de construção. Não sei se tem um calendário para isso, porque então nós sabemos, não sei se este setor de aviação vai ou não haver uma recuperação e também algumas empresas que deste setor também estão a debater bastantes dificuldades. Por isso, em termos económicos, não sei se esta situação vai afetar, ou seja, resultar bastantes despedimentos, porque muitas pessoas estão preocupadas com isso. Sabemos que houve aumentos de alguns voos. Quanto aos voos, só temos voos domésticos, mas por que este tipo de voos, o aumento deste tipo de voos é tão lento? Porque se os voos são de Macau para a China, então são voos internacionais. Por isso, as normas de controle e prevenção são mais rigorosas. Por isso, se fosse assim, então muitas pessoas escolhem o aeroporto de Zhuhai para apanhar o voo, porque se fosse assim, são voos domésticos, então as regras serão menos rigorosas. Sabemos que Macau é uma cidade segura, por isso queria saber se vai ou não dialogar com as entidades do interior da China para divulgar que Macau é uma cidade segura para considerar Macau como uma cidade da China, porque sabemos que não houve, durante este período, não houve casos de infecção da Covid, por isso pode ser considerada como uma cidade segura. Por isso, pode não considerar estes voos internacionais, mas sim domésticos, por forma a conseguir aumentar estes tipos de voos entre Macau e a China. Por isso, podemos discutir sobre este aspecto. E uma questão sobre os chatos privados, porque os voos são regulares, por isso, se no futuro conseguir realizar alguns aterros e conseguir haver uma ampliação do aeroporto, sabemos que a expansão do aeroporto de Hong Kong foi construída uma nova pista, ou seja, a terceira pista. Também não falou que se vai aumentar quantos lugares para aviões deste tipo. Por isso, se haver um plano, um bom planeamento, também temos de ter uma oficina. Por isso, temos de aumentar o número de lugares de estacionamento para os aviões, porque sabemos que vai conseguir atrair este tipo de aviões, porque em Macau há casinos, muitas pessoas vêm cá jogar. Por isso, eu queria saber se o governo tem pensado nisto, Macau sendo uma cidade com preeminência do jogo, por isso, isso vai contribuir para o nosso desenvolvimento. Faça favor, governo, a responder. Antes de mais, agradeço as vossas perguntas. Vou responder algumas delas e depois vou passar para os diretores responder. As questões do deputado Ngo Kamsan, tem uma parte que tem a ver, são edifícios novos, outros já antigos, e que a eletricidade distribuídas é diferente, como por exemplo B4, B9 e B10. Alguns já têm também que têm já sete subestações. E creio que já é suficiente para o abastecimento, o fornecimento de eletricidade.
Porque também, por outro lado, a taxa de utilização da eletricidade também é muito diferente do passado. Daí que temos que trabalhar em dois aspectos. Um é agora e também os trabalhos para o futuro. No que diz respeito às frações de habitação econômica, eu sei qual é o seu ponto de vista. Por exemplo, até 2004, eu posso acumular até lá para realizar um concurso. Esta pode ser uma solução, eu concordo consigo. Eu também prefiro vir cá para discutir políticas em vez de responder às vossas perguntas. Os senhores perguntam e eu respondo. E também a lei de enquadramento orçamental tem uma norma própria que temos de, então, proceder à estimativa dos projetos de obras. Quando eu faço uma coisa, sim, por um lado o senhor deputado tem razão, só que eu já cheguei aqui a referir que este orçamento, este é feito de modo grosso. De modo grosso. Por exemplo, cito um exemplo. Naturalmente, o senhor pensa o contrário. Recentemente, nós realizamos um concurso que tem a ver com a construção de uma passagem aérea junto da Pérola Oriental. E que o montante envolvido é de 200 milhões. Mas agora, se a subir, o senhor vai fazer a queixa, de certeza. É difícil de orçamentar. E se eu disser um montante a menos, tudo bem, mas se for a mais, então vai ser um problema. Fazem logo barulho dizendo que há derrapagem orçamental. Este exemplo que eu citei, porque depois da concepção, ter o projeto feito, eu já tenho um orçamento, tal como o caso acabei de referir, cerca de 200 milhões. Naturalmente, quando chegar ao valor efetivo, pode ser mais ou tanto como menos. Por outro lado, é uma passagem aérea, também nós fazemos casas. Por exemplo, o caso do metro ligeiro é uma coisa que nós não temos critérios porque é uma coisa nova para nós. Eu vi também a experiência das regiões vizinhas, tal como o plano da linha leste. Quem é que tem razão? Não sei. Por isso, quando nós não temos experiências ou que não são obras frequentes, há sempre riscos. Nós também temos feito o tal orçamento quanto à classe sanduíche. Eu concordo parte, mas há outra coisa que eu não concordo. Estou a referir então à habitação social, à habitação económica, que nós não estamos a fazer nada. Eu não posso concordar, porque a habitação social, nós resolvemos o problema. Agora, a economia económica, já também temos um prazo razoável para os candidatos acederem a uma fração. Não. Podemos já dizer que nem um nem outro conseguimos fazer. Fizemos um, pelo menos. Deputado Hoyonson, como é que é possível aumentar a oferta? Provavelmente tenho que deixar aí um alerta. Nós fizemos já a lei de habitação econômica e anualmente, então lançamos 4 mil a 5 mil frações, incluindo a Avenida Bailon. Eu espero que para o ano possa realizar um outro concurso e vamos lá ver qual será a situação de candidatura. Neste momento não tenho nenhuma ideia, e porque eu até quero aguardar até ao próximo ano para ver, do próximo ano cerca de 5 mil, quando se abre um novo concurso, provavelmente a situação vai ser diferente. Ora, como é que é possível ter então entre as classes de habitação possam ter uma certa ligação?
Não é só assim. O essencial há que então esperar pela consulta pública e depois o relatório feito e em seguida ter também a lei produzida. Temos que aguardar. E depois de ter tudo feito, vamos então ver como é que as classes de habitação podem de uma subir para a outra. Eu, neste momento, só tenho um local e depois a DASAP vai fazer a PAU, a PCU, e depois segue-se o projeto. Neste momento, só tenho a localização. Também é difícil para encontrar um local. E quanto ao depósito temporário, não tenho calendário. Vai ser na Ilha Artificial, mas não tenho nenhuma calendarização. No que diz respeito às obras para a prevenção e redução de desastres, estamos a continuar a trabalhar. E quanto àquele terreno para o mundo oceânico, neste momento nós não temos esta função criar zonas de lazer. Então, nós só vamos ver qual a zona é que tem espaço para o efeito. Mas nós não temos a competência da nossa função. Vamos também colaborar com os serviços competentes. Em relação a Sepaiwan, quanto aos materiais a serem empregues, aí bairro Ilha Verde, Fai Yen, Chen Chao, Chen Yi, etc. Então, eu convido o senhor deputado e os outros interessados para ter uma visita em loco. É melhor, então, todos ir até lá para visitar, para ver. Temos tantas dessas instalações, podem então ver e depois cada qual até avaliam. Avalia. E quanto ao túnel subaquático em Wanchai, fizemos um estudo. De fato, o tempo, dentro de um período de tempo, não precisamos de mais um posto transfronteiriço, porque já temos muitos e que também lá naquele posto, naquela zona, não são muitos os passageiros. Por isso, neste momento, entendemos que é suficiente por enquanto o número de postos de transferência. Quanto à população de Chacá, daqui a nada o diretor vai fazer uma apresentação sobre isto. E quanto ao terminal de Apagón e também do Alto Silo, do Porto Exterior, de acordo com os contratos, nós dispensamos o tal valor de contrapartida do retorno. Quanto às questões do ambiente, o diretor vai responder. A deputada Leon Kay falou também sobre os espaços de lazer. Vamos então disponibilizar os terrenos aos serviços competentes. Quanto à aviação, o representante ainda não respondeu. Daqui a nada vou dar tempo a ela para responder. As questões da deputada Von Himfe, o diretor vai responder. Não porque não tenho respeito com o seu secretário, é uma matéria que eu não domino. Daí que eu vou pedir ao diretor, ao presidente, para responder. Obrigado, senhor secretário, senhor presidente. Em relação às empresas, associação de peço desculpa, falta ainda. O deputado Chan Chamou perguntou sobre o aeroporto. O diretor também vai responder daqui a nada, mas só que quero aí deixar duas palavras. Quanto à expansão do aeroporto e o segundo terminal, vamos continuar. Em relação à associação das empresas de condônimo,
nós vamos fazer esse trabalho, é que nós estamos a dialogar, sabemos que temos uma lei, estamos sempre a dialogar com as empresas de gestão de condomínio. Existem, de facto, os entes digitais artificiais que ainda não tiveram essa reunião, mas atualmente só existem 143 edifícios. Nós já temos uma base de dados, estamos a avisá-los para fazer esse trabalho. E primeiro é aquela primeira reunião magna e depois essa é possível fazer uma eleição dos membros da associação de condóminos. Sim, estamos a avançar com os trabalhos de acordo com os nossos dados. Ano passado tinham mais de 300 e tal, e este ano já tem 450 com a administração de condóminos. Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Secretário, deputados. A deputada Leonca e o deputado Chantamou falaram da aviação civil, então vou falar do momento do aeroporto. Durante a epidemia, este desenvolvimento nunca parou, porque estamos a fazer planeamento e estamos a fazer de acordo com a autorização do Governo Central. O processo de pedido de autorização de aterros no mar e o impacto ambiental até ao julho do próximo ano vamos concluir, e a construção do Terminal 2 no Terminal Pagon, o trabalho está a ser desenvolvido no sentido de concessão do projeto. Vamos concluir no prazo de dois meses, e o heliporto no Paon também está incluído. No futuro, o heliporto do Porto Exterior também vai desaparecer. Claro, e depois vamos construir um centro modal de transporte público em Paon. Em termos de hangar, em termos de lugar de estacionamento, em hangar do aeroporto, temos falta, e vamos fazer um aterro com uma área de 143 hectares para construir salas de espera, terminal e hangars, atendendo ao plano diretor e às linhas gerais da Grande Bahia, no que diz respeito ao grupo de aeroportos. Em articulação com estas políticas, também temos de estudar o posicionamento do desenvolvimento de Macau. Neste sentido, temos de dedicar uma parte do aeroporto aos passageiros e, além disso, aos jatos comerciais. Estas duas componentes são as principais do desenvolvimento da aviação civil de Macau. Em termos de abertura de rotas, este ano não podemos fazer nada devido à pandemia. No próximo ano vamos ter 60 rotas com 30 companhias aéreas por dia. Vamos ter 200 voos. Agora só temos 30 rotas, 21 empresas. Quer dizer, em termos de rotas, trata-se de uma interação entre o mercado e a empresa. Com a retoma da economia, vão ser abertas mais rotas. Claro, através de hubs internacionais, pode-se viajar de Macau até destinos europeus. Em termos de qualidade dos serviços, através de ampliação e a construção do Terminal 2, vamos conseguir melhorar a qualidade das instalações. Em termos de software, os trabalhadores também estão a trabalhar neste sentido, para tentar melhorar a qualidade a longo prazo. As linhas de ação governativa referem que
No próximo vamos criar um regime jurídico de exploração da atividade de transporte aéreo de passageiros. Quando o desenvolvimento dos jatos comerciais disse que é uma componente importante, portanto, uma área de 50 mil metros quadrados vai ser destinada ao desenvolvimento de jatos comerciais para construção de terminal específico e hangars para estes tipos de transportes aéreos. Quanto às obras de prevenção das inundações, temos desenvolvido várias obras, por exemplo, uma maquete que vai terminar no próximo ano. E quanto às obras da Ilha Verde até Fatiquei, no junho do próximo ano também vai estar concluída. E também o tanque elevatório também vai ser concluída neste ano. E quanto ao dique, ao melhoramento do dique do Porto Exterior, elaboramos projetos que vão ser concluídos neste ano. E último, a obra de uma comporta, de um estudo da comporta de Encoluano, que vai estar concluído em meados do próximo ano. Quanto ao planeamento da zona norte da Taipa, que se trata de uma zona pequena, por isso as obras públicas vão avançar com estas obras e publicamos no boletim oficial como vai haver um ajustamento ou reformulação deste terreno, por isso publicamos no boletim oficial e já emitimos uma e já podemos emitir a respectiva licença para avançar com as obras. E também avançamos com os trabalhos de apreciação dos projetos e todos estes projetos, que envolvem bastante complexidade, por isso temos de reunir com os promotores e como exige uma certa complexidade, por isso temos de reunir com esses promotores e também com o Departamento de Planeamento Urbanístico, por forma a emitir a respectiva licença. Estamos já. Obrigado, Sr. Secretário, Sr. Presidente, Sr. Deputados. Quanto à questão do deputado Ibseu Quase, será que é possível proceder à comercialização da recolha de resíduos domésticos? Tendo em conta a experiência das regiões vizinhas, a recolha de resíduos da cozinha podem ser então aproveitados para a produção de outros produtos, mas depois de uma avaliação do custo-benefício, entendemos que para a situação de Macau é melhor aproveitar esses resíduos para a produção de eletricidade. E quanto ao setor financeiro ecológico, no dia 28 de agosto passado, nós então celebramos com o setor um acordo por forma a impulsionar esta indústria, introduzindo uns critérios internacionais em Macau para desenvolver este setor. Temos que então salientar que o nosso meta não é para atingir um certo número de restaurantes, mas sim é para que, quando da construção de qualquer cozinha de restauração, os cozinheiros também estejam já habituados nos trabalhos ecológicos para a recolha dos resíduos alimentares. E também lançamos restrições para a proibição da utilização de utensílios de esferrovites. Em seguida, vamos restringir palhas. Portanto, ao começando, obrigado, Sr. Presidente, Sr. Secretário. Agradeço a sua resposta.
Sim, vamos debater alguns temas, cada um tem o seu ponto de vista. Há pouco referiu que não concorda, que não consegue finalizar os trabalhos da habitação social e económica. As económicas, não, de facto não se finalizar. As sociais precisam de 3, 4 anos para as pessoas entrarem nas casas. Também é, isto não é um trabalho bem feito, porque são pessoas muito pobres é que precisam de uma habitação social. E por isso é que o governo atribui um subsídio para essas pessoas. Se for dentro de meses essas pessoas conseguirem ter uma casa, então nem precisava daquele subsídio. E para além disso, eu quando falei sobre a habitação pela classe sanduíche, se é assim tão difícil construir habitação social económica, mais difícil será construir mais uma habitação para a classe sanduíche. Eu concordo que, de facto, é difícil criar essas estações de energia renováveis na Península de Macau. No entanto, nós temos que resolver os problemas para que Macau tenha esses postos de carregamento de energia renováveis. É que se quer os edifícios que terem cabos de eletricidade anualmente, pode resolver isso. No entanto, se cada edifício vai ter que fazer edifício a edifício, há muitas obras provisórias. Deputado Hou Yansheng. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado pelas respostas do Sr. Secretário e dos diretores. Quando a habitação pública, podemos ver no mapa da sua área, além daquelas de 24 mil frações na zona A, pode-se constatar que na Avenida Wailong o projeto em 2022, na primeira metade, vai ser elaborado. Esta elaboração da planta vai destinar à construção da habitação social e económica. Queria saber, neste caso, nesta Avenida Wailong, a habitação é social ou económica? Mais sobre a construção de infraestruturas na zona A, estou a falar da quarta ponte, Macau Taipa. O Sr. Secretário divulgou a calendarização, mas sobre os estudos sobre a quinta ligação, não estou a ver nas linhas da ação governativa. E então, para resolver esta dificuldade na travessia entre Macau e Taipa, nomeadamente nos estudos preliminares da quinta ligação, qual é a ponto de situação? Deputado Vice-Pai, obrigado pela resposta do Sr. Secretário. Quanto à promoção da recuperação econômica, queremos, através de atividades comerciais, para poder operacionar. Quanto ao apoio às pequenas e médias empresas, o secretário falou sobre a isenção da taxa de retorno. Sabemos que os comerciantes também agradecem esta medida. E quanto ao zelo do porto exterior, espero também que pode também adotar este tipo de medidas para apoiar este setor. Quanto ao apoio às pequenas e médias empresas, da sua tutela também existem várias empresas concessionárias. Então, existe ou não haver uma aquisição local, ou seja,
também dispõe-se dos regulamentos internos e também recursos em termos financeiros? Ou será que isto pode haver uma aquisição no local, por forma a haver uma formação de trabalhadores locais? Porque sabemos que a responsabilidade social consegue ser cumprida, por forma que o consumo interno consiga elevar este aspecto. Obrigado. Deputado Liang Anqi, obrigado, Presidente. Agradeço os esclarecimentos e respostas do Sr. Secretário e dos diretores. Foram esclarecimentos bastante detalhados, mas tenho ainda duas questões que queria partilhar com o seu secretário. A primeira prende-se com o tsunami em Macau. Na história de Macau, nunca se verificou, registrou tsunami. Por isso, quer a população, quer outras pessoas, não têm muito conhecimento em relação a esta matéria. Vai ou não o governo proceder à divulgação junto da população para que conheça mais esse tipo de fenômeno? Por exemplo, em Hong Kong e Zhuhai vai ser criado um mecanismo de comunicação com a Macau. Quanto ao grupo de trabalho interdepartamental, eu sei que verificou-se no passado muitos atrasos no desenrolar das obras. E também o chefe executivo chegou a referir que a colaboração ou articulação entre os serviços públicos não tem sido boa. Então, queria perguntar ao seu secretário em que aspecto pode ser melhorado, que medidas poderão ser tomadas para melhorar a situação, tal como a deputada Chan Hongson, que também referiram aquele terreno do antigo canídromo. Muitas obras do céu azul não conseguiram ser realizadas. Por isso, antes de ter essas obras, será ou até residência para os jovens, será que é possível o governo fazer algo para preencher esta lacuna? Está bom, Rinfai. Obrigado, Sr. Presidente. E agradeço as respostas dos diretores e também do Sr. Secretário sobre a minha questão. E a minha questão é sobre a La Refere, que vai analisar a alteração à lei dos mediadores imobiliários e depois ainda vai fazer uma consulta. A alteração daquela lei, eu creio que o governo já tem uma calendarização para tal. No entanto, sobre esses problemas que eu há pouco referi, é o meu ponto de vista, e há de facto uma sanção, nomeadamente uma sanção acessória, que há alguma controvérsia, que é o artigo 6º, número 2, e o artigo 34. E sobre esta lei, entrou em vigor no dia 1 de julho de 2013, e como havia um regime provisório de que os mediadores imobiliários podem ter uma licença provisória, mas mas há que ter um local. No entanto, há alguns mediadores que eles têm uma loja, mas que a loja tem o uso com fins habitacionais. No entanto, em uma situação especial, em início de 2014, de facto, foi alterado essa disposição transitória com vista a que o setor possa ter uma disposição transitória até 5 anos. Tem a palavra o governo. Senhor Presidente, deputados, vou responder o seguinte. Deputado Alcançon,
penso que as regiões vizinhas, não sei como é, mas na habitação social, compreendo a sua posição, está sempre a criticar, dizendo que eu fiz só parcialmente e não inteiramente, por exemplo, na Avenida Venceslau Moraes e Taishan, em 2022, se não estou em erro, há 4 lotes de habitação económica, social, perdão. Então, digo sempre, os moradores vão ter as chaves em tempo oportuno, segundo aquele critério que referiu. Esta questão vai ficar resolvida daqui a alguns anos, quando os geradores nos bairros antigos temos alguma dificuldade. Estou a falar de transformadores, a empresa para a renovação urbana, e está a fazer habitação para alojamento temporário, e estamos a fazer estações de transformação. Quer dizer isto que para a construção de residência para idosos, neste edifício, o pódio tem uma parte destinada à construção de estação de transformação. Só para cobrir esta lote P, é preciso construir uma subestação, aquelas lotes B4, 9, 10. É preciso construir 20 estações de transformação para garantir a distribuição da eletricidade. Portanto, o consumo de eletricidade já é muito diferente do passado. Deputado Hou Yansang fez uma questão sobre a Avenida Weilong. Vão ser construídas 6 mil frações em habitação económica. A primeira fase é a construção de instalações públicas, segunda fase e terceira fase vão ser as frações. Quando a quarta ponte, vamos tentar ainda neste mandato concluir a construção. A quinta ligação está a ser estudada, mas, claro, vamos concluir, mas ainda não temos uma calendarização. Deputado Yasuka, duas questões sobre estacionamento, e estamos a tentar resolver. O rumo é este. Quando a aquisição de bens e serviços, há 20 contratos de concessão, mas a aquisição, estamos perante empresas privadas. Portanto, a maioria destas aquisições, estas empresas têm a liberdade. Quanto à questão da deputada Leon Kay, depois o diretor da meteorologia vai responder sobre o tsunami. Mas houve um grande avanço neste aspecto. Quando ao armazém de produtos perigosos, isto é da área para a segurança e área para assuntos sociais e cultura. São 3 secretarias em conjunto a estudar este assunto. Então, no Canítromo, as escolas e na Zona A, não quer dizer que não haja problemas, mas têm de compreender. Temos isto, há sempre um processo, é preciso investigar, debater. Mas neste aspecto, a comunicação tem sido muito boa.
Quanto à pergunta do deputado Rinfei, não se trata de uma pergunta, mas quanto ao conflito entre os dois artigos, vou pedir aos diretores depois para responder. Obrigado, senhor secretário. Quanto à pergunta do deputado Long Kei sobre alertas de tsunami, sobre as ações de divulgação em cooperação com as regiões vizinhas, na preparação deste sistema de alerta de tsunami, temos tomado referência à experiência e à prática das regiões vizinhas. Antes de publicar este alerta, vamos também ouvir as opiniões da estrutura da proteção civil e também vamos avançar com as ações de divulgação e sensibilização, por forma a divulgar junto da população sobre esta matéria. Por isso, sabendo que nas regiões vizinhas já existe este tipo de sistema de alerta, mas em Macau ainda não, mas vamos recuperar, ou seja, avançar trabalhos preparatórios, por forma conseguir, antes da implementação deste sistema de alerta, e também informar a população para se conhecerem melhor sobre estes fenómenos e também permitindo às entidades da proteção civil preparar-se melhor para isto. Senhor Presidente, os meus colegas disseram-me que ainda há perguntas que ainda não respondi. Bem, a questão do deputado Langon, que vamos ver em relação à residência para jovens. Neste momento não temos nenhuma decisão. O que posso aí deixar é, vamos então estudar. Senhor Presidente, não, eu creio que os meus colegas me disseram que já respondi todas as perguntas. Eu creio que estamos quase da meia-noite, faltam apenas pouco tempo e vamos então finalizar um bocadinho antes da nossa reunião. Então finalizamos a discussão das linhas da ação governativa da tutela das obras públicas e transportes. Finalizamos e, como foi referido o senhor secretário, já responderam a todas as questões dos 31 deputados e, em nome da Assembleia Legislativa, agradeço a presença do senhor secretário e seus colaboradores e o debate das linhas de ação governativa das 5 tutelas. Finalizamos hoje. Agradeço aqui aos órgãos da comunicação social, agradeço a tradução e também os trabalhadores, os técnicos superiores que estão a trabalhar arduamente, e agradeço também a todos os trabalhadores. Muito obrigado.